O primeiro local que a comissão da Copa visitou foi o estádio do Atlético Paranaense, que vai ser palco de jogos da Copa do Mundo. A Arena da Baixada está sendo reformada por meio de uma parceria entre o clube, o estado e a prefeitura, com recursos emprestados pelo BNDES. O estádio vai custar 265 milhões de reais e terá capacidade para 42 mil torcedores. O Atlético Paranaense garante que 82% da obra já foi concluído e que o estádio será entregue até o fim deste ano. A gente entrega o estádio 90, 95% em dezembro, né? 31 de dezembro é a data, 26 de janeiro um jogo é teste, para se preparar depois para a entrega final do estádio para a FIFA, que será em 22 de maio. É o único estádio no Brasil que está sendo construído sobre essa modelagem, ou seja, pelo próprio clube. Não é, os demais são por grandes empreiteiras ou são pelo poder público, como é o caso de Brasília. Só que isso deixa a obra muito mais barata. Nós estamos vendo estádios aí no Brasil em torno de R$1 bilhão e 200 milhões, e aqui é em torno de R$250 milhões. O viaduto estaiado, outra obra visitada pelos senadores, é semelhante à Ponte de São Paulo. Está sendo construído para liberar o fluxo na via que liga o aeroporto ao centro de Curitiba. O viaduto de R$95 milhões faz parte do PAC da Copa e tem previsão de entrega para o Natal. Tudo está caminhando dentro dos cronogramas. Para a Copa, todas as obras serão entregues. Então, algumas ainda em maio, em abril, mas todas elas serão entregues antes da Copa. A ampliação do aeroporto Afonso Pena, última obra que a comissão visitou, é de responsabilidade da Infraero. A capacidade do aeroporto, hoje em 7 milhões e 800 mil passageiros, vai passar para 10 milhões e 400 mil até maio do ano que vem, para atender a Copa do Mundo. A segunda parte da obra será concluída em 2016 e prevê a ampliação da capacidade para 15 milhões de passageiros. O custo total é de R$350 milhões e, segundo a Infraero, os prazos estão sendo cumpridos. Pelo que a gente está ouvindo daqueles que estão construindo, os envolvidos nas obras, nós não temos nenhuma dúvida que tudo estará pronto.